Olá, galera da internet! O G-Show tá bombando. A gente tá aqui hoje para mostrar para vocês o elenco da nova variação. Não dá para sair daí. A gente vai bater um papo gostoso. A galera já tá toda reunida aqui. Vidas Brasileiras. Aguenta aí, ó. Marca esse nome, anota aí, porque a gente vai entrar ao vivo no programa, no video show, entendeu? E depois a gente volta. Aliás, primeira vez que eles vão falar na televisão e vocês vão acompanhar com a gente. Ó, é uma loucura, é uma correria agora. A gente fica aqui, ó, no lugar quietinho. Vai rolar uma contagem regressiva. Liga a televisão, vê os dois, que aí vocês vão acompanhar tudo ao mesmo tempo. Vou dizer para vocês, quanto tempo, gente? Tempo. Já vão chamar a gente. Acho que foi Respira meia hora. fundo, galera. Acho que foi meia horinha. A gente não pode fazer muita coisa agora, tem que ficar quietinho. Além do valendo. Respirar pode. Felipe. Não avisa, gente. Vitalidade. Estamos ao vivo aqui nos Estúdios Globo para mostrar para vocês o elenco de Malhação, nova temporada, Vidas Brasileiras. A galera tá toda aqui reunida, gente. A ansiedade está lá no alto porque eles estão trabalhando há muito tempo nesse projeto. Quanto tempo de preparação? De preparação já tem 2 meses para descobrir quem é quem nessa trama. Mas os testes começaram em agosto, né? Tem Olha tempo. Isso, gente. É a primeira vez que eles estão falando na televisão sobre esse projeto. A ficha caiu agora? Pra falar a verdade, ainda não. Eu acho que só vai cair quando a gente entrar no ar. Mas o processo tá tão maravilhoso, tão lindo, que a gente tá curtindo tudo desde agosto. Agora eu aposto que vocês também já ficaram acompanhando outras temporadas, querendo estar do outro lado da telinha. Aconteceu com vocês? Nossa, não fala não. Assisto Malhação desde criança, né? Então tá aqui desse outro lado é um sonho pra mim. Gente, e a estreia? Porque o papo tá muito bom, a gente quer saber quando vai pro ar. Pois é, a gente vai pro ar já agora, em 2018, a gente tá muito ansioso. Vai ser muito legal. Tá Eles não estão sozinhos, essa galera toda aqui tá reunida. Aliás, quem coloca a ordem nessa galera, por favor? Patrícia Natália! Patrícia Natália! Autora, que não estão sozinhos, não é isso? Não, a gente tem uma outra mestra que manda em tudo, que é a nossa professora Gabriela Camila Morgado. Cadê? Conta pra gente, Camila, como é que tá sendo essa troca de experiência, de energia com essa garotada? É uma delícia, né, Marcela? São todos jovens, tô me sentindo assim com 20 anos. Tá ótima. A Gabriela é uma educadora que se preocupa assim com o indivíduo, com a formação do indivíduo, formar jovens pensantes. Ela se preocupa também com a inclusão de jovens que não têm a mesma oportunidade de estar numa escola bacana. E a Gabriela vai mostrar isso na vida das brasileiras. Dica, hein, gente? Se dá bem com a professora, ó. Abraço, Camila! Segue aí do estúdio que eu vou continuar com essa energia aqui boa e continuo também no G-Show. Tudo que era proibido já fizeram. Saímos! Agora a gente continua aqui! Gente, vou tirar o fone, que fica todo mundo falando comigo no ouvido, por favor. Esse microfone também não precisa. Agora a gente fica aqui todo mundo reunido pra respirar mais fundo. Obrigado. Hoje é show. Agora a gente pode falar. Show. Na televisão tem um tempo curtinho, então tem que ser tudo muito rápido. Aqui a gente pode ficar mais tempo. Falem aí, gente, o que, que tá sentindo agora nesse momento? Galera que ainda não falou. Eu acho que agora tá caindo a ficha. Coração tá acelerado tá, mesmo. Tá nervoso. Todo mundo muito ansioso. Um pouco de desespero. Quem teve dificuldade de dormir hoje? Ah, eu tive bastante. Pode Na ser. Verdade, eu não tive só hoje, né? Desde as preparações, desde os testes. Tá difícil de desde dormir. Desde os testes, todo mundo parou de dormir. Rolou uma insônia mesmo? Nossa, tá rolando. Tá rolando ainda. Pra quem que vocês contaram, assim? Primeira pessoa que eu contei quando eu tive certeza de que eu ia estar na nova temporada de Malhação. Minha mãe. Minha mãe. Beijo, mãe. Todo mundo ligou pra mãe. Não. Gente,
Eu liguei pro Daniel. Como assim, gente? A gente não, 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 não. A gente começou há muito tempo. Então a gente tem uma coisa há muito tempo. E o Dani faz meu irmão gêmeo. Então nos testes a gente já sabia que desde seria os testes meu irmão. A gente já criou essa conexão. E a gente criou uma conexão muito grande. A gente tava junto, na verdade. A gente tava na praia. A gente tava junto. Exatamente. Eu liguei pro Dani na hora. Eu, você, Tom e Léo. Oi, tudo bom, Léo? Estávamos juntos. Nós quatro juntos e passamos o dia juntos nessa expectativa. E de repente o telefone começou a tocar. Ele recebeu primeiro e a gente recebeu horas depois. Ai, que agonia. Com o coração na mão, assim, nós três. Eu olhando pro celular, né? Será que tá com sinal? Será que tá ruim? Será que acabou a bateria? Não, e tem o Tom que não tá aqui com a gente. Tá chegando. Ele tá vindo aí. A gente ficou junto, sim. E a gente se ligando. E aí, ligaram. É uma expectativa muito grande, né? A gente ficou num processo muito grande. Então essa expectativa é normal, mas ao mesmo tempo consome a gente. Então quando realmente saiu o resultado, acho que foi um alívio pra todo mundo, assim. Que faz parte da vida do ator, né? Total. Todo mundo já sabia que ia fazer isso desde pequeno? Cadê? Junta aqui, galera. Sim. Vem pra cá, ó. Vem pra cá. Não. O que você queria ser quando você era mais novo? Não, eu queria ser músico, na verdade, mas... Olha! Tem algo, tem uma... É similar, um pezinho, né? É, tá ali e junto aí, nas artes. E aí eu, bom... Você canta, você toca algum instrumento? Sou músico só, gosto só de tocar, minha praia. E atuação. Toca muito bem. Isso é uma informação muito importante, porque quando tiver festinha, a gente já sabe que exatamente. Ele tá aqui. Exatamente. A trilha sonora já tá garantida. Eu, Tom, que não tá aqui. Tem uma galera, né? Yara. Ótimo cantor. Mas você toca o quê? Toca violão. E tem uma voz incrível. Canta também. Vamos ver. O Pedro dança. Eu danço. E o Léo dança. Gente, eu queria contar pra vocês que já tem uma banda aqui. Se você vai fazer aniversário, casamento... Imagina! Vai todo mundo. 10% é meu que eu tô agenciando aqui. Liguei pra mim primeiro. Vamos fazer uma parceria Malhação Video Show. Vambora. Fechado. E o que mais, gente? Pra convidar a galera toda pra assistir. O que tem de incrível nessa história? Por que todo mundo tem que acompanhar? Cada um vai ter uma história, cada um vai ter um momento seu focado. E isso é o que eu acho mais maravilhoso, assim. Cada um vai poder mostrar um pouco do seu talento, e do seu lado da vida. E que a gente tem várias vidas dentro de uma única só. E são várias relações, e são várias... Relações e conexões. E é isso, eu acho que tá imperdível. Eu acho não, eu tenho certeza. Tem certeza. Tá incrível. Venham assistir a gente quando a gente chegar. Vamos chipar muito, gente. Chipa muito. E tá tudo maravilhoso. Estamos na internet agora, Natália. Agora a gente pode respirar. Com mais calma. As gravações ainda não começaram. Não, a gente começa agora na primeira semana de janeiro. Mas assim, eu já tô no processo com eles há muito tempo, né? A escolha foi maravilhosa. A gente vai amanhã lançar um vídeo contando como é que foi todo o processo deles. Assim, se você quiser fazer uma missão, quiser fazer uma próxima temporada, tem que ser uma pessoa como eles, né? Que mora a gente dentro. Né? Tô muito apaixonada, gente! Pensando nisso já 24 anos. Eu durmo, eu sonho pensando neles. Isso que ainda nem começou a gravar. Cadê ela? Camila! Nossa professora! Mamãe! Gabriela! Ainda nem começou e já tá essa animação toda. Já, aqui a animação é grande. A gente passa as tardes brincando. Nosso laboratório é esse, não é? Mentira! Que não tem brincadeira! Tem leitura com a Natália. Tem fono, tem aula de corpo. Eles moram, um beijo pra nossa preparadora maravilhosa. É uma boa brincadeira, mistura trabalho e essa energia, que é o que a gente espera, né? Que é o que a gente deseja a cada projeto novo. A gente trabalha brincando, não é bom? É trabalho, é diversão. É isso. Gente, ó, fica aí de olho, tá? A gente vai entrar depois com mais informações. Ano que vem essa galera tá toda reunida pra alegrar as suas tardes. Gente! Valeu. Não percam! Não pode perder. Não pode. Ó, demora.